A carreta da Expo Livro roda por todo o Brasil e também em países vizinhos. A ideia é levar a boa prática da leitura e de ações culturais por onde passa. Tudo começou em 1991, quando a necessidade de melhorar a evangelização levou à construção da primeira carreta. De lá para cá, ao longo dos mais de 30 anos de ação, a carreta deixou de ser apenas uma biblioteca ambulante e passou a oferecer palestras e teatro para crianças. A carreta Expo Livro é uma carreta que ela roda o Brasil inteiro e fora também. É, aqui no Brasil tem três carretas, né? Essa que agora está aqui no Tocantins, veio de Palmas, e daqui ela segue para Gurupi, né? A gente vai ficar aqui até a próxima segunda-feira. E é uma carreta onde vai ter vários eventos para a família. Palestras, teatros, rodas de leituras pela manhã. Escolas que quiserem vir agendar, podem estar vindo também fazer a visitação. Tem evento para todos. Inclusive, eu queria enfatizar que a gente vai fazer um teatro sobre a Luva Lulu. É um teatro muito inovador para as crianças, é algo não só para as crianças, mas também para os pais. Ele vem trazer uma lição muito bonita. A carreta Expo Livro fica em Araguaína, na Via Lago, até a próxima segunda-feira. E está aberta a visitações de 7 horas da manhã até as 9 horas da noite. Uma carreta que traz um ambiente diferenciado, climatizado, acima de tudo, bem aconchegante para receber os moradores de Araguaína, a população de Araguaína em geral, amantes da leitura ou não. Seria interessante todas as pessoas passarem por aqui para conhecer esse espaço, conhecer esse ambiente. Como eu disse, é uma tentativa de melhorar o nosso aspecto cultural. Muito bem-vinda a ideia. A gente sabe que hoje as pessoas com a vida corrida acabam não tendo tempo para a leitura. Aí resume a seu conhecimento ao que ouviu ou ao que viu na TV ou nas redes sociais. Então a gente está chamando a atenção das pessoas para voltar, pegar um bom livro, ter uma leitura saudável, tirar da sua ansiedade. Né? Quando você pega um livro para ler, que seja um romance, que seja um livro voltado para a palavra de Deus, vai fazer com que você relaxe, saia da sua ansiedade, da correria do dia a dia e passe a desfrutar de uma leitura. Esse é o principal objetivo do projeto Expo Livro. De Araguaína, a carreta deve seguir viagem para Gurupi na semana que vem. Por enquanto, é importante mesmo que todos aproveitem a programação diária que vai atender as escolas, as famílias e todas as pessoas que quiserem usufruir da oportunidade de ler livros, assistir palestra e teatro e conviver com um aprendizado diferente, que está aí, bem próxima de todos nós. A chegada dessa carreta é bom para resgatar o hábito da leitura, né, dos araguainenses, vendo que a leitura, ela passa por vários contextos e aqui tem vários temas transversais no qual a pessoa vai se encontrar. E a gente convida toda a população de Araguaína, os alunos da Rede Municipal de Educação, os professores para conhecer esse projeto lindo que é resgatar esses leitores nesse mundo da tecnologia, onde está ficando esquecida a leitura. E que a leitura é uma fase primordial na vida do ser humano para ter uma boa escrita, para ter uma boa comunicação, necessitamos dessa leitura. E é um novo mundo, né? Você ver um livro e buscar novos conhecimentos.